E aí pessoal, estamos aqui para mais um vídeo de Foot Draft no FIFA 19 e hoje a gente vai bater esse recorde mundial, hein, molecada? Vamos lá, entreguei as 15 mil moedas, vamos ver a formação. Eu acho que eu vou nessa, hein? 4, 3, 2, 1. Vamos lá, vamos ver quem vem de capitão. Já caprichei. Pode caprichar. Vamos ver. Meu Deus, nunca teve um começo tão ruim igual esse. Vou começar para a Premier League, né? Meu Deus, horrível, horrível. Vamos para atacante. Vamos lá, e aí? Vamos começar a melhorar esse draft, e aí? Ainda não, né? Ainda não deu hora de começar a melhorar. Ponta direita, vamos ver. Manda alguém, vai vir bom, vamos lá. Ah, mano, não vem bom. Bom, bom não vem, né? Vamos pro MC. É agora, Eizinha. Vamos, vamos, vamos. Boa, boa. Tá bom. Pogba, não vou reclamar muito que já tava muito ruim, né? Mais um MC. Vamos ver, vai vir bom. Nossa, tá mostrando que vai vir bom, mas não vem bom mesmo. O Rakitic já inverte aqui. Vamos para mais um MC. Vamos lá. Manda um ícone aí. Manda um ícone. Ah, mano, um ícone. Ah, aqui vai ter que ser o Davi Silva, né? Melhor. Dá pra inverter aqui, não dá. Lateral esquerdo. Vamos ver, vamos lá. E boa, boa, tá bom, tá bom. Tá bom, Alexandre. É ruim pro Link, mas é o Alexandre, né? Vamos lá, lateral direito agora, e aí? Vem, vem alguém bom. Meu Deus, é disso que eu tô falando. Pior que aqui. Ah, velho, vamos de ícone, né? Ícone é ícone, mano. Vamos pegar o ícone. Zagueiro, vamos lá. Manda o Sérgio Ramos pra linkar. Sérgio Ramos, boa. Meu, ah, mano, quando manda, manda tudo de uma vez, cara. Bob Moore seria interessante, mas esse Sérgio Ramos não dá pra negar, né? Vamos lá. Mais um zagueiro. Devolve o Bob Moore, pelo menos. Devolve. Ah, era pra devolver o Bob Moore. É, vai ter que ser. Vamos pensar no link um pouquinho, né? Que não adianta também só ter classificação. Goleirão. Boa, é disso que eu tô falando. Lema. Vamos. Tamo com 89. Nossa, não tá bom não, hein? Vamos começar esse banco. Vamos lá, e aí? É no banco que as coisas melhoram, ó. É, não melhorou nesse banco aqui não. Pegar o Crixito. É, não vai ajudar em nada. Vamos lá, mais uma carta. Vamos ver. Vem, e aí? Vem, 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 vem 87. Vou pegar só meu overall. Vamos lá, e aí? Mais um, precisamos de um lateral esquerdo para linkar. Boa! Eu pedi, veio o lateral esquerdo. Lateral esquerdo veio, ó. Faz isso daqui. Certo é fazer isso daqui, né? Aí, ó, já tá bem melhor. Tá bom o time, tá melhorando. Vamos lá, mais uma carta. Manda um ícone, e aí? Manda mais um ícone. Boa, menino Ney, mano. Essa carta é. Nossa, velho. Totti, Neymarzinho Totti. É disso que eu tô falando, Eizinha. Pior que não dá link também. Aí é triste, mas vamos. Vamos lá, mais uma carta. Vamos ver, vem. Vem, boa. Icardi, é disso que eu tô falando, Eizinha. Melhora esse overall. Ah, tem que vir um ícone, mano. Vem um ícone. Vamos ver, não vem ícone, não veio nada bom. Se bem que esse Valência aqui é interessante, hein? O Valência é interessante. Vamos ver, 91. 91 de classificação. Vamos lá, e aí? Mais uma carta. Vamos ver, capricha. Ah, mano, Di Maria, mas não era ele que eu queria, não. Vamos lá, e aí? Agora, eu quero um ícone, velho. Eu preciso de um ícone. É, vou ficar na vontade, então. Mais uma carta. É agora, Eizinha. Traz alguém bom. Vamos lá. Não vem alguém bom, cara. Não adianta. Mais uma carta. Vamos ver, e aí? Traz alguém bom. Traz um bom, e aí? Ah, mano, esquece. Esse draft aqui não. Não foi muito bom, não. É, o primeiro draft foi isso, molecada.
Conseguimos um. Deixa eu ver. É, deu 90 de classificação. É isso daí. Mas eu vou trazer mais um draft nesse vídeo, hein? Então vamos terminar esse daqui logo. Olha lá. Tá bom, foi um draft ok, mas nada espetacular, né? E já vamos voltar com... Daqui a pouco vamos voltar com mais um Foot Draft, hein? Vamos lá, pessoal, pro segundo Foot Draft. Eu tive que trocar de conta porque, velho, tava horrível. Eu gravei 4 drafts e foi, tipo, não foi ruim. Foi péssimo, foi o pior draft que eu já vi, cara. Pegar 4-4... Sei lá qual formação pegar. Pegar 4-3-3. Vamos de 4-3-3, vamos lá. Vamos, e aí? Começa caprichando, começa boa. Boa, começou bem melhor, hein? Já começamos com o Lineker no ataque, que é muito insano. Ponta esquerda, vamos ver. Capriche, e aí? Manda mais um bom. É, agora ela deu uma, né? Ela falou, calma, calma. Ponta direita, vamos lá. Vamos ver, vai vir bom. Boa, mais um ícone, 2 ícones. Mano, essas contas eram uma conta secundária que eu não tava usando. E eu pensei de usar ela pra fazer um draft, porque tava muito ruim na minha. E tá dando bom por enquanto, hein? Vamos pro MC. Vamos ver. É, o MC não foi bom, não. Vou pegar o Hansen aqui, porque é da Premier League. Vamos lá, mais um MC, vamos ver. Vai vir bom de novo, vamos ver. O Gondobiá. O Gondobiá pra jogar ele é melhor, né? Mas a gente vai de parejo. Que a gente quer overall. 50 de ritmo, velho. Ixi, peguei o zagueiro sem querer, era o volante. É, ai, ai. Só porque eu peguei errado, cara. Vamos lá, agora sim, volante, vamos ver. Capricha. Capricha, mano, começou com 2 ícones estralando e agora começou com essa vergonha aí. Vamos lá, lateral esquerdo. Vamos ver, lateral, vem o De La Bella, o Kolarov. Vou pegar o Marcos Alonso, né? Vamos lá, mais um zagueiro, vamos ver. Vai vir bom, boa, vem. Nossa, é disso que eu tô falando, EA. É isso que eu tô falando. Sérgio Ramos, vamos pra lateral direito. Vamos lá, continua nessa pegada. Boa, boa. Foi bom, foi bom, foi bom. Dá pra fazer isso daqui, ó. Inverte e inverte. Tá bom, tá bom. Goleirão, manda um De Gea. Manda um De Gea, manda um De Gea. Não, um De Gea. Vou pegar o Alisson porque é mais fácil de dar uma linkada, né? Vamos lá, começar aqui do banco. Vamos ver quem vem no banco. Primeiro banco, vem Neymarzinho. Boa, Neymarzinho já vai entrar aqui na esquerda, velho. Tamo com 89 de classificação, dá pra melhorar, hein, ei. Dá pra melhorar. Mano, eu fiquei na expectativa de que ia vir alguém bom. Sorte que eu não falei nada. O Piquet melhora, né, aqui, ó. Antes o Piquet do que um cara ruim. Vamos lá. Mais uma carta, vai vir bom. Caprichei, boa! Mais um ícone, moleque! Já são 3 ícones. Mano, a melhor coisa que eu fiz foi trocar pra essa conta agora, hein? Melhor coisa. Tamo com 91 de classificação. Vamos lá, EA. Vai vir mais um bom, vamos ver, Bellerin. Ah, eu esperei alguma coisa um pouquinho melhor. Só um pouquinho. Ah, mano, vamos de overall. Vamos continuar no overall, né? Godinho, ó, dá pra pôr o Godinho no gol aqui que melhora, velho. Vamos lá, mais um, vai vir bom de novo. Vamos ver, Bellerin de novo, Yashin. Boa, EA. Mano, a EA tá caprichando muito, já são 4 icons, velho. 4 icons. Nossa, tá muito bom isso daqui. Tá melhorando demais, melhorou, mas muito. Opa, o Alisson melhora aqui, ó. Boa, já é um 191. Vamos lá, EA, continua nessa pegada. Vai vir bom de novo, vamos ver. Boa, boa, tá bom. Tá bom, vamos pegar o James Rodrigues. Tem que tirar só aquele MC ali, hein. Tirou aquele MC, vai ficar perfeito.
Vamos lá, mais uma carta. Vamos ver, vai vir bom de novo. Vamos lá, yay! Mais um ícone. Meu Deus do céu, veio o Luiz Figo e já vai entrar aqui. Mano, já são 5, 1, 2, 3, 4, 5 ícones no time. Tá muito bom isso daqui agora, hein? Caramba. Vamos lá, mais uma carta. Vamos ver agora. Agora não, hein? Agora veio Sarabia, pelo menos Sarabia. Eu ia falar que dava pra por aqui, mas não dá. Vamos lá, seguimos com 91. Vamos lá, EA. Manda mais um bom, manda um bom. Não mandou bom. É, não foi bom aqui, hein? Tá bom, ainda tá com 91 de classificação. Vamos lá, EA. Manda mais um ícone. Mais um ícone, vamos ver. Não veio ícone e nem bom. Não veio ícone e nem cara bom, velho. Vou pegar esse português aqui. Vamos lá, EA. Vamos ver, vem mais um bom. Ah, agora cai, mano. Agora cai de vez, não tem jeito. Ah, e última carta, sem muita esperança. Vamos lá. Não. Ah, velho, vamos arrumar o time. Vamos arrumar aqui o banco pra ver se pelo menos... Porque os draft tava muito ruim. Esse daqui já foi melhor, hein? É, molecada, infelizmente só deu 90 de classificação. Vamos ver aqui antes. O treinador. Veio o Klopp. É, o Klopp vai fechar. Mas espera. Deixa eu ver se eu consigo aumentar a classificação. Esse draft aí já foi um 190 com 5 ícones, cara. 5 ícones. Foi muito bom, mano. Muito bom, muito bom. Conseguimos mais um 190. A gente já conseguiu 192, né? Só que tá numa live aí. Mas é isso, pessoal. O draft ficou bem melhor. Eu fiz 5 drafts. Só vai 2 pro vídeo, porque os outros estavam muito ruim. Então vai o primeiro e vai esse 190. Então é isso. Quem gostou, se inscreve no canal. Deixa o like pra ajudar. Tamo melhorando. Tamo buscando 194, 195. Vamos ver. Tamo junto. Valeu!